Oi, gente, tudo bom? Espero que sim. Gente, eu vou mostrar para vocês então o café da manhã que eu vou comer hoje. Banana com aveia. Sim, eu sei que não é muito bom comer banana de manhã, mas eu tô com uma penca de banana que foi comprada no final de semana e já tá ficando preta, então ela tem que ser consumida. Senão vai estragar, mas sim, comer banana de manhã pode não ser muito bom. Mas também não é ruim, gente, tá? Então eu vou comer essa banana com aveia. Tem uma colher de aveia e meia aqui, uma e meia. E é enorme essa banana, né? Um copo de suco de abacaxi com hortelã, que eu acabei de bater. E um copo de café com leite, tá? Eu tô quebrando meu jejum agora de manhã. Eu tô de jejum desde ontem, às 3 horas da tarde. E queria falar para vocês que é assim mesmo, que tem dia que não rola, tem dia que não dá certo. Não é todo dia que a gente tem pique, a gente tem ânimo, a gente tem vontade de fazer a comidinha diferente. Quando não dá vontade, é só não fazer. O dia que não conseguir fazer o jejum é só não fazer. E o dia que conseguir tem que fazer mesmo. E é assim que vai indo, né? Quando a gente começa a fazer, a preparar a nossa comidinha, é porque tá dando certo. Bom, outra coisa que eu queria falar para vocês é que hoje é meu aniversário, hoje eu faço 40 anos. Eu tô muito feliz, muito agradecida. É meu segundo aniversário aqui em quarentena, né? O ano passado também, esse ano, acho que todo mundo, né? Mas é só gratidão, né, gente? Só a gente, o maior presente é a nossa vida, né? Só da gente estar vivo, né? Já é um grande presente, né? Perto de tanta coisa triste que tá acontecendo por aí, a gente poder fazer aniversário, poder comemorar o aniversário comendo uma bananona dessa com aveia é muito bom, né? E, bom, mesmo que a gente está em pandemia e tudo mais, talvez eu coloque uma roupa, me penteie, né? E me arrume e vou no shopping, sei lá, pagar uma conta, ver vitrine, talvez comprar alguma coisa, não sei, não tenho certeza. Não posso garantir, porque 10 horas eu começo o almoço e o shopping abre às 10. E eu gosto de ir enquanto eles estão para a escola, né? Vamos ver, né? Talvez sim, talvez não. Bom, gente, mas eu espero que vocês tenham gostado do meu café da manhã. Vou fazer assim, só para bater uma foto. É isso, meus amores. Um beijo. Fica com Deus. Até amanhã. Ah, ontem também, era umas 6 horas, eu fui fazer uma caminhadinha de 40 minutos. Uma caminhadinha rápida, assim, em passos lentos, né? Que eu não tô acostumada. Mas fui fazer uma caminhada, 40 minutos de caminhada. Vou começar a fazer caminhada também, porque eu acho que eu emagreci muito pouco pelo vídeo que vocês viram. E tô inserindo a caminhada também. Vou começar, né? Se eu vou conseguir, eu não sei. Mas eu vou começar, né? E é isso, gente. Um beijo. Fica com Deus. Uma boa. Hoje, né? Tô perdida se hoje é quarta. Hoje é quinta, né? Uma boa quinta para vocês. Muita energia boa para vocês, tá bom? Tchau e até mais tarde.